12º Simpósio Brasil Sul de Suinocultura e 11ª Pig Fair 2019. 12º Simpósio Brasil Sul de Suinocultura, estamos no estande da Bayer. Junto comigo o Márcio Damer, ele que é gerente de produtos da Bayer, participando mais uma vez do 12º Simpósio, esse evento que já virou tradição aqui em Chapecó, e a Bayer, logicamente, não poderia ficar de fora, né, Márcio? Tudo bem? Tudo bem, perfeito. É, assim como nos anos anteriores, a Bayer está presente do evento. Um evento, como você comentou, extremamente consagrado, que reúne a cadeia de produção de suínos aqui em Chapecó, que é uma região extremamente importante para a suinocultura nacional. E a gente, como nos anos anteriores, presente, patrocinando o evento, participando também com a equipe e com clientes desse importante evento da cadeia de suínos do Brasil. Logicamente, trazendo novidades para o setor da suinocultura, lançando aqui, né, Marco? Perfeito. Esse ano em especial a gente está com o lançamento de um produto, o Delegol KS Pó, que a gente está fazendo o lançamento oficial do produto no Brasil aqui no simpósio. O Delegol é um produto, um desinfetante, então vem muito a calhar nesse momento que o mercado fala bastante da preocupação com biossegurança, com transmissão de doenças. E é um produto inovador, com uma molécula bastante interessante, o monopersulfato de potássio, um desinfetante extremamente eficaz, numa alta concentração. Então, uma novidade muito interessante para o suinocultor do Brasil. Vamos falando de Brasil, como é que está a área de atuação da Bayer hoje? Perfeito. A Bayer tem atuação global, né? É presente em praticamente todos os países mundo afora. E no Brasil também com uma atuação bastante presente no mercado de suínos, de aves, de peixe e também no mercado de bovinos de corte de leite. Então atende todos os mercados e todo mundo pode ficar tranquilo aí em questão das regiões também a ser atendida. Perfeito, atuação em todos os mercados de animais de produção, animais de companhia também, que é outro setor da empresa, e presente também em todas as regiões do Brasil. Ótimo, Márcio, muito obrigado, sucesso a toda a equipe da Bayer e mais esse evento. Obrigado.